obrigado, Sra. Presidente. Bom dia a todos e, em particular, ao Sr. Presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Impostos. O Partido Socialista entendeu que era útil convidá-lo a vir à nossa comissão no âmbito do caso, deste caso, da não publicitação, em primeira ordem, da não publicitação das estatísticas relativas a transferências para offshores ou para a lista de países e territórios considerados para controlo adicional pelo modelo 38 pela autoridade tributária, porque o senhor fez um conjunto de declarações que é importante esclarecer e que nesta casa devemos esclarecer. Nós sabemos que, quanto à responsabilidade de publicitação, apesar de todas as versões apresentadas, o Dr. Paulo Núncio já assumiu a integral responsabilidade. Contudo, a questão nuclear diz respeito a quase 10 mil milhões de euros de transferências que não terão sido controlados de forma atempada pela autoridade tributária e que, por isso, sem prejuízo de poderem ser transferências absolutamente legítimas no quadro do controlo do branqueamento de capitais, também feito pelo Banco de Portugal, é certo, e no quadro do controlo das responsabilidades fiscais, é um montante muito avultado, em particular se considerarmos que Portugal viveu nesses anos momentos de fortíssima austeridade com penalização de salários e de pensões. E o senhor fez um conjunto de declarações e eu começava pela primeira pergunta. A minha primeira pergunta diz respeito ao momento, ao tempo. Porque das suas declarações parece haver uma coincidência temporal entre o facto de nós não conhecermos as declarações, delas não passarem para o registro central e depois, quando o secretário Fernando Rocha Andrade quis publicar, a verdade é que os dados vieram errados, porque evidentemente havia um erro, mas que esse erro remontará a um período. E esse período coincide com a entrada em funções do Sr. Diretor-Geral, na altura, o Dr. Brigas Afonso. E esse contexto é um contexto a que o Sr. fez alusão e que eu gostava que contextualizasse. Ora, muito bom dia. Muito bom dia a todos, Sr. Presidente. Se me permitem, antes de começar a responder à pergunta, eu gostava de dizer uma coisa prévia. E tem a ver com as declarações de ontem da doutora Maria Luísa Albuquerque, que eu considero ofensivas para toda a casa. E gostava de esclarecer que, ao contrário do que a doutora Maria Luísa Albuquerque insinuou... Eu peço desculpa interrompê-lo, mas efetivamente não se ouve. Vamos tentar de novo. Não se importa de okay, falar acho. Só para... Já me conseguem ouvir? Não. Mais próximo? Ok. Ok. Então, muito bom dia a todos novamente e em especial à Presidente da Comissão. Eu gostaria de, antes de iniciar a resposta a estas perguntas, esclarecer que ontem a doutora Maria Luísa Albuquerque fez uma série de afirmações e gostaria de desmenti-la, porque na prática não só são ofensivas como são inócuas, uma vez que é precisamente o contrário do que a doutora Maria Luísa insinuou, a informação não chegou aos inspectores. E o busilis é precisamente esse, é que a informação não chegou aos inspectores para trabalharem. Aliás, foram os próprios inspectores que detonaram toda esta situação e a tornaram pública, porque se não fosse a minúcia dos inspectores a verificar as incongruências entre os dados, esta situação não vinha cá para fora. Por isso, as declarações são absolutamente falsas e absolutamente ofensivas e demonstram que há um grande desconhecimento sobre o que é que despoletou toda esta situação das offshores. Respondendo agora à questão... Peço desculpa interrompê-lo, mas apenas para esclarecer que a ex-ministra das Finanças, Maria Luísa Albuquerque, as declarações que prestou ontem aqui nesta comissão, foram relativas, decorreram da apreciação de um comentário que o Sr. Presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Impostos fez num canal de televisão. E as apreciações esgotaram-se precisamente na apreciação daquilo que foram as palavras ditas pelo Sr.
presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Impostos. Portanto, não fiz nenhuma apreciação em relação aos trabalhadores, mas sim a um comentário do Sr. Presidente, que aliás, o que está subjacente ao pedido desta audição. É apenas para clarificar, estamos a falar de matéria que está gravada e, portanto, pode ser comprovada. Sr. Deputado Eurico Brilhante Dias. Para uma interpelação, Sra. Presidente, eu não me parece que diga respeito à mesa fazer aquilo que é a autêntica interpretação daquilo que foi dito por uma pessoa que foi ouvida aqui. Por isso, Sra. Presidente, pedia-lhe encarecidamente que se abstivesse desse conjunto de comentários. A doutora Maria Luísa Albuquerque e a bancada do PSD, se entender, se assim entender, poderão fazer a intervenção. A Sra. Presidente não faz a interpretação autêntica sobre as declarações de quem é ouvido nesta comissão e, por isso, pedia-lhe que se abstivesse desse conjunto de comentários. Muito obrigado. Muito bem, Sr. Deputado. Temos entendimentos diferentes sobre esta matéria. Trata-se de uma alocução que foi proferida e que é pública e que reportou exclusivamente a comentários feitos pelo Sr. Presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Impostos. Sr. Deputado António Leitão Amaro. Sr. Presidente, para o mesmo efeito, Sr. Deputado Eurico Brilhante Dias, para dizer que pareceu que a Sra. Presidente o que fez foi basicamente avançar-nos uma impossibilidade, e ao Sr. Presidente do Sindicato uma impossibilidade técnica que os serviços da Comissão não conseguem fazer, que é distribuir a ata imediatamente, não sendo possível. O que a Sra. Presidente fez foi relatar um excerto em termos precisos, e creio que isso não foi disputado pelo Sr. Deputado Eurico Brilhante Dias ainda bem, em termos precisos sobre o que foi dito. Ajuda, aliás, até que o Sr. Presidente do Sindicato possa fazer os seus comentários em termos rigorosos, e não em interpretações expansivas e incorretas, que com certeza não era a ideia dele. Muito obrigado, Sr. Deputado. Para continuar, Sr. Presidente. Muito obrigado. Retomando e respondendo agora à questão objetivamente, efetivamente há aqui uma série de coincidências temporais. Se nós repararmos, o Dr. Brigas Afonso tomou posse no dia 15 de julho de 2014. Ora, as declarações modelo 38, o prazo de entrega é no final do mês de julho, ou seja, 31 de julho. E relativamente às declarações que entraram no ano 2014, são relevantes porquê? Primeiro, são relevantes porque escaparam ao crivo da publicação da estatística relativamente a essas próprias declarações. Mas também, se o que tem sido escrito na comunicação social corresponde à verdade, e eu coloco aqui os SES, porque parece que muita da informação que tem surgido na comunicação social, pelo menos não tem sido desmentida, e parece-nos de tal forma pormenorizada que merece credibilidade, estamos a falar de declarações do BES. Ou seja, estamos a falar do período em que o BES entra em resolução. E se nós verificarmos, há outra grande coincidência, é que os montantes são os mesmos, ou são muito aproximados, 3 mil milhões de euros. E como sindicalista, como trabalhador e como cidadão, parece muito estranho que este conjunto de coincidências surja e seja tão volumoso. Porque isto também coincide com outra situação, que é a chamada lista VIP, que foi muitas vezes negada, mas que também aparece aqui neste contexto. Ou seja, há aqui um conjunto de coincidências que são muito extensas e não podem ser ignoradas. E foi apenas essa situação que eu tornei pública, porque me parece que carece de ser averiguada e carece de ser aprofundada em termos de investigação. Muito obrigado. Sr. Presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Impostos, essa coincidência temporal pode ser isso mesmo, uma coincidência. E por isso é uma questão que teremos que ver mais à frente e esperemos ter resultados satisfatórios quanto a isso, quanto a essas conclusões no quadro do relatório da IGF. Mas essa coincidência temporal também ocorre no momento em que um inspetor foi objeto de inquérito por ter, presumivelmente, e eu mais uma vez faço alusão às suas declarações, por ter feito, para o procurado investigar, vamos dizer assim, o BES. E esse é um caso de um trabalhador que foi objeto de inquérito e que nessa circunstância terá sido condicionado, bem ou mal, isso não me cabe a mim neste momento advogar, porque não sei, mas é uma questão que o Sr. faz referência como pressão aos inspectores. Em particular, quando estamos a falar cumulativamente
de transferências para offshores, de transferências em período prévio à resolução do BES e ao mesmo tempo em que acabamos por identificar este conjunto de erros. E eu gostaria de ter a sua resposta face às afirmações que proferiu quanto à relação que existe, e o senhor já fez alusão à questão do BES e ao inquérito a este trabalhador dos impostos. Relativamente ao trabalhador dos impostos, nós particularmente podemos dizer que é uma situação que foi o nosso sindicato que defendeu o colega. O colega, isto é pura realidade, os documentos já foram consultados, obviamente sem a referência ao trabalhador em causa, por uma questão de defesa do próprio trabalhador, mas efetivamente esse trabalhador tinha ordens de serviço para ir fazer uma inspeção a empresas do universo PES e efetivamente, mesmo com essa ordem de serviço, foi alvo de um processo disciplinar, o que é absolutamente inadmissível e, dentro da casa, estas situações, esta e outras muito similares, provocaram e ainda hoje provocam um receio de fazer determinado tipo de inspeções ou de aprofundar determinado tipo de inspeções. Aliás, esta é uma situação que nós temos denunciado de forma veemente na comunicação social, porque é absolutamente inadmissível que um inspector, através destes meios de coação, através deste clima que se gerou dentro da Autoridade Tributária da Douneira por causa da lista VIP, ainda hoje tenha um receio e se autocensurem a fazer determinado tipo de inspeções. E eu recordo, por exemplo, que a questão dos sinais exteriores de riqueza, hoje não há nenhum trabalhador da Autoridade Tributária Aduaneira que comece ou que averigue as situações relacionadas com os sinais exteriores de riqueza. Isto é um meio absolutamente básico e que devia ser primário na ação inspectiva de todos os dias. Isto não está a ser feito. Causa exatamente deste tipo de situações que o Dr. Brilhante Dias, seu deputado, acabou de referir e que temos pessoas, mesmo com ordens de serviço, a serem coagidas no seu trabalho através do levantamento de processos disciplinares. Muito obrigado. Portanto, havia uma ordem explícita no caso em apreço para investigar ou para aprofundar, para inquirir o caso BES e esse trabalhador foi objeto de inquérito. Deixe-me tocar noutro ponto, que tem a ver com o sistema de informação. Já fizemos referência àquele período transitório em que o professor Azevedo Pereira foi substituído pelo Dr. Brigas Afonso. Ao mesmo tempo, o Dr. Brigas Afonso veio dizer aqui que várias vezes instou o seu superior hierárquico, neste caso a sua tutela, o Dr. Paulo Núncio, o seu Secretário de Estado dos Assuntos Fiscais, no sentido de ser feita a substituição do subdiretor-geral para os sistemas de informação. E, de facto, aí nós não tivemos um resultado, foi este governo já, o professor Fernando Rocha Andrade, que acabou por fazer a substituição, quando esse processo estava concluído há muito. Portanto, há um conjunto de deficiências do sistema de informação. A lista VIP é um caso particular, mas agora temos este. E tivemos a ausência de substituição do subdiretor-geral. Como é que a instituição, como é que os trabalhadores olham para esse processo de substituição, eu diria, no mínimo, tão lento, num momento tão importante para a autoridade tributária? Os trabalhadores não têm uma percepção objetiva, imediata, do que é que se está a passar a nível do topo da hierarquia na casa. O que sentem, e o que nós sentimos em particular, são os efeitos dessa falta de orientação a nível informático e de alguns problemas que a informática foi provocando ao longo do tempo. Não só os abusos fiscais que muitas vezes nós atribuímos ao sistema informático e também são atribuíveis ao sistema informático, só que quem coloca os programas no sistema informático são pessoas. Ou seja, o sistema informático só por si não erra. Erra quem mete lá o programa informático ou quem o manuseia. Bem, mas ao longo do tempo nós não tivemos objetivamente em conta a questão de ser X ou Y a liderar a parte informática da autoridade. Sentimos foi os efeitos a nível de alterações de procedimentos e de determinadas situações que nos pareciam abusivas e que nós fomos denunciando ao longo do tempo. Por exemplo, a questão das penhoras. Havia
havia uma certa margem para os chefes de finanças poderem programar com os contribuintes devedores prazos de pagamento ou pagamentos em prestações e, de um momento para o outro, essa competência é-lhes usurpada sem haver qualquer informação relativamente a essa matéria, é-lhes usurpada e o sistema informático começa a fazer penhoras automaticamente sem dar conhecimento aos chefes de finanças. É claro que isto dentro da casa provocou um certo rebuliço, porque nem os chefes de finanças sabiam o que é que estava a passar, nem os contribuintes sabiam o que é que estava a passar. Havia um compromisso entre o chefe e os contribuintes que foi abalroado pelo sistema informático. Outra situação tem a ver com o IUC, a inundação de 4 milhões de notificações para pagamento de IUC foi outra das situações provocadas abusivamente pela informática. Ou seja, houve uma série de situações deste tipo que o sindicato foi denunciando ao longo do tempo e que são efeitos de uma certa falta de orientação na parte informática. Portanto, como o Dr. Brigas Afonso aqui disse, essa substituição teria sido útil para ajudá-lo, a ele, que era diretor-geral, a ir resolvendo alguns dos problemas. Mas o Sr. Presidente do Sindicato dos Trabalhadores dos Impostos disse também numa das suas intervenções, e isso tem que ficar relativamente claro no nosso entendimento, que havia intervenção humana e colocou, e eu li ainda ontem, tive a oportunidade de reler a sua entrevista a um periódico, falava de dolo ou negligência. E dolo e negligência, apesar de tudo, são graus absolutamente diferentes. Mas dolo ou negligência, de qualquer maneira, significa que os sistemas de informação não estavam em condições de ser operacionalizados de forma a garantir, pelo menos, os backups, as redundâncias necessárias para proteger de eventuais erros. Quem administra uma casa como a Autoridade Tributária sabe que há os sistemas que estão a funcionar e as redundâncias que permitem cobrir os erros e identificar. Aliás, deixa-me lhe dizer que ao não publicitar, a Autoridade Tributária ficou eximida, por exemplo, do ponto 6 da Portaria 5.510, que obrigava a Autoridade Tributária a certificar as estatísticas que estava a produzir. Portanto, essa é a minha pergunta. Dolo ou negligência? Como é que os trabalhadores dos impostos olham para o processo de contratabilização de outsourcing e as competências internas para garantir que os sistemas, quando falham, se pode detectar as falhas, quando falham, podemos corrigir os erros, para que, se foi dolo, estamos na presença de um crime. Negligência também pode ser culposa, mas é diferente. Por isso, como é que a própria Autoridade Tributária e das intervenções que fomos tendo do Dr. Azevedo Pereira, do Dr. Brigas Afonso e da atual Diretora-Geral, foi manifesto que havia deficiências. Mas como é que o sindicato olha para estas questões? E sublinho, mais uma vez, que nos ajude a perceber porque fez a referência a dolo ou negligência. Relativamente a esta matéria, o que eu disse foi que nos parecia, em princípio, que teria havido erro humano. E frisei na altura, e acho que está aqui bem frisado, inclino muito mais para a tese do erro humano, independentemente de ser doloso ou não. Neste momento, está fora de causa a questão do dolo. A questão é, porquê que eu me inclino muito mais para a tese do erro humano? Bem, primeiro por uma questão básica. Os sistemas informáticos não trabalham sozinhos. E, segundo, por uma questão do próprio sistema que está em causa. Nós não estamos a falar de um programa informático qualquer, estamos a falar de um programa informático que é utilizado pelas instituições financeiras, bancárias, mais seguras do mundo. Por exemplo, a UBS e outras instituições com géneros. Ou seja, é um sistema que até hoje, com esta exceção na Autoridade Tributária Aduaneira, não deu erros absolutamente nenhums em nenhuma parte do mundo. Ou seja, é muito estranho e no campo das probabilidades faz-me inclinar muito mais para a tese do erro humano,
e mais uma vez friso, independentemente de ser doloso ou não, do que para a tese do erro informático, porque este erro informático, com este programa informático, particularmente, não sucedeu em mais lado nenhum e é utilizado pelas instituições financeiras mais seguras do mundo. Além disso, há aqui e volto a frisar a questão da temporalidade, das coincidências temporais. E também essas coincidências temporais permitem-me raciocinar e, de uma forma aberta, permitem-me equacionar a hipótese de que poderá haver aqui erro humano. Não só as questões temporais, mas também a questão da não publicitação. Porque é que não se publicita esta matéria, sendo um passo crucial, básico, e que hoje é tido como uma política absolutamente aceita em todos os países europeus. Há normas sobre isso, há os DACs sobre essa matéria, que obrigam, ou pelo menos incentivam, a que os dados de transferências para offshores seja tornado público. Quanto à questão do outsourcing, é verdade que na nossa administração, nos últimos tempos, foi-se contratualizando externamente muitos serviços de informática. E os especialistas informáticos dentro da casa foram perdendo autonomia e o poder de controle sobre a máquina e sobre os procedimentos da autoridade tributária e aduaneira. Isto provoca problemas, claro que provoca problemas. Provoca problemas desde logo por quem está dentro da casa, quem é especialista informático da autoridade tributária e aduaneira, tem conhecimentos legislativos, tem conhecimentos dos procedimentos, quer na área fiscal, quer na área aduaneira, e sabe programar o sistema informático para respeitar esses procedimentos legais. O que se passa é que as entidades outsourcing querem tornar o sistema mais simples, mas ao tornarem o sistema mais simples, muitas vezes ultrapassam a legislação. E, quando se ultrapassa a legislação, provocam-se os abusos de que já abordei há bocadinho. Muito obrigado. Eu terminaria com uma pergunta. Sr. Presidente, se os dados estatísticos tivessem sido publicados em 2013, dizendo respeito ao ano 2012, nós todos, os meios de comunicação social, o Sr. Secretário de Estado, os assuntos fiscais da altura, a Sra. Ministra, na altura, recém-ministra de Estado e das Finanças, teria ficado a saber que as transferências em 2012 para este conjunto de territórios teria sido aproximadamente de 1.000 milhões de euros. Seria a informação que teria sido prestada pelos serviços. A verdade é que estes 1.000 milhões de euros significavam uma queda de quase 80% das transferências no que diz respeito a 2011. 80%. Aliás, hoje sabemos que aproximadamente 3 mil milhões, presumivelmente da mesma entidade bancária, não tinham sido comunicadas à autoridade tributária. E, portanto, tínhamos uma queda de 80% das transferências. E a minha pergunta é evidente. Com uma queda de 80% numa rúbrica qualquer de um orçamento, de uma despesa, de uma receita, uma rúbrica qualquer, em qualquer imposto, no IVA, no IRS, no IRC, o que é que a administração fiscal, o que é que a autoridade tributária faz quando registra, quando sinaliza que um determinado item tem uma queda de praticamente 80%? O que é que faz quando isso é sinalizado? Normalmente, quando há uma disparidade dessa ordem de grandeza, há necessariamente que haver uma averiguação do que é que se passou. Mas eu gostava de frisar o seguinte. As declarações entraram corretamente no sistema central. A informação que nos deram é que a informação entrou no sistema central, mas não é de substituição? É de substituição, ou seja, já tinha entrado anteriormente. O que não houve foi tratamento dos dados. Isso é que é grave, é as declarações terem entrado com todas as linhas preenchidas e haver um apagão
e vamos ver se esse apagão foi seletivo ou não. Vamos aguardar pelos resultados do inquérito ou do relatório da Inspeção-Geral de Finanças a esta matéria. Mas o que nos parece grave, particularmente, é que as declarações tenham sido entregues pelas instituições financeiras com todos os dados, com todas as linhas preenchidas, e posteriormente essas linhas não tenham chegado para controle inspectivo a quem de direito.